Eu ainda quero muitas coisas. É, o que você quer? Pelo menos não conviver com tantos equívocos. Isso já seria maravilhoso. Não tomar no café da manhã, passar manteiga e equívoco com pão e tomar com café e ódio. Já seria muito bom. Aí nós vamos construindo um lance. Mas o que eu quero é que todo mundo seja feliz. Não tem problema nenhum você ter 5 refeições ao dia, ou 6. Para mim isso não tem problema nenhum. O grande problema é nosso povo, a maioria, não ter uma refeição no dia. E ainda se sentir culpado. Mas vamos tentar então voltar à ascensão da classe C. Alguém pode me ajudar a entender isso? Porque realmente eu sou muito ignorante. E peço desculpa pela minha ignorância. E é fogo conviver com a minha ignorância, a minha idiotice, todos os dias pela manhã. Aí imagine quando você vai juntando com a dos outros. Se alguém puder nos acudir, Lázaro. São pessoas. Agora, talvez, o que nos conecte também é você olhar assim e ver, pô, alguém mais ali também está tendo estômago de comer pão com ignorância todos os dias e não ter se assassinado. Talvez isso também. Entendeu?